No mundo culinário, existe um patamar de iguarias que atrai apenas a elite. Esses alimentos muitas vezes estão envoltos em um véu de raridade e habilidade artesanal, representando mais do que apenas sabor, eles personificam luxo, exclusividade e, em muitos casos, uma história rica. À medida que avançamos neste vídeo, prepare-se para embarcar em uma jornada gastronômica reservada para poucos, mas desejada por muitos. Já se inscreve no canal, ativa o sininho, e não esquece de deixar o like. Caviar beluga. Originário das antigas e intocadas águas do Mar Cáspio, é frequentemente considerado a joia do mundo gourmet. Este caviar não se trata apenas de seu sabor rico e untuoso, mas também da experiência que oferece. Cada pequena pérola é o resultado da perfeição da natureza e de séculos de tradições de pesca. Colhido do esturjão beluga, uma das espécies de peixes de água doce mais antigas e maiores, este caviar se destaca por seu tamanho de grão grande e uma variedade de cores que vão de prateado a preto. O próprio peixe, que pode viver até um século e pesar tanto quanto uma tonelada, é uma raridade, tornando seu caviar ainda mais precioso. O que realmente diferencia o caviar beluga é sua textura. Ao contrário de outros tipos de caviar, o beluga tem uma consistência macia e quase cremosa. Quando toca o palato, libera uma explosão de sabores que podem ser comparados ao gosto do mar, mas com uma riqueza incomparável. É uma sinfonia das profundezas salgadas combinada com um toque de nozes, tornando-o um favorito entre os conhecedores de caviar. Além de seu sabor, a arte de apreciar o caviar beluga é ritualística. Os tradicionalistas acreditam que ele deve ser consumido sobre o dorso da mão, permitindo que o calor libere seus sabores sutis. Raramente é combinado com ingredientes que possam ofuscar seu sabor ou acompanhamentos simples como blinis, um toque de creme fraiche ou até mesmo uma colher de madre pérola são considerados suficientes. No entanto, não é apenas o sabor ou as tradições que fazem do caviar beluga tão reverenciado. Seu processo de colheita é intensivo em mão de obra. Os esturjões são conhecidos por sua maturação lenta, uma fêmea de beluga não produz ovos até cerca de 20 anos de idade. Essa demora, aliada à pesca excessiva, levou à sua escassez, aumentando ainda mais os preços. Esforços têm sido feitos para a criação sustentável, mas a variedade selvagem continua sendo o padrão ouro. O caviar beluga é mais do que apenas um item alimentar, é um símbolo. Um símbolo de luxo, paciência e de uma conexão com um mundo onde a excelência culinária encontra a história. Para aqueles que podem adquiri-lo, não se trata apenas de indulgência, mas de experimentar um pedaço da rica herança gastronômica do mundo. Trufa branca. Frequentemente referido como o diamante da cozinha, é um dos presentes mais opulentos da natureza para o mundo culinário. Encontrado predominantemente na região italiana de Alba e no campo de Piemonte, essas trufas crescem em harmonia com carvalhos, avelãs e outras árvores, escondidas sob a terra, tornando sua busca uma questão de habilidade e um toque de sorte. O que torna a trufa branca um objeto de tanta obsessão entre chefes e gourmets de todo o mundo é seu aroma distinto, terroso, com notas de alho, queijo e xalotas. Sua fragrância é tão envolvente quanto seu sabor é profundo, ou apenas algumas lascas podem transformar um prato, elevando-o ao status gourmet. Mas sua essência é passageira, ao contrário de outros ingredientes, o aroma da trufa branca diminui com o tempo, tornando-a ainda mais preciosa. A raridade da trufa branca também é atribuída às suas condições peculiares de crescimento e curta temporada de colheita. Elas não podem ser cultivadas ou cultivadas da mesma forma que outras trufas, tornando-as ainda mais esquivas. Essa esquiva, combinada com uma crescente demanda global, eleva seus preços a alturas vertiginosas, especialmente durante anos de colheitas escassas. Sopa de ninho de pássaro. Nas imponentes cavernas e penhascos de calcário do sudeste da Ásia, uma iguaria única toma forma não a partir do solo, mas da destreza das andorinhas do ninho. A sopa de ninho de pássaro, um prato reverenciado na cultura chinesa por seus benefícios para a saúde e sabor, é feita a partir dos ninhos comestíveis dessas aves. No entanto, o que torna essa sopa um luxo não é apenas seu sabor ou benefícios atribuídos, mas a jornada perigosa empreendida para obter cada ninho.
As andorinhas do ninho constroem seus ninhos usando sua saliva, que se solidifica quando exposta ao ar. Esses ninhos delicados e translúcidos são fixados nas paredes e telhados de cavernas, muitas vezes localizadas em alturas inacessíveis. Colhedores, em um teste de coragem e habilidade, escalam essas alturas usando bambus, cordas e sua pura determinação para recuperar os ninhos. Cada ninho é então meticulosamente limpo para remover penas e outras impurezas, um processo que pode levar horas para apenas um punhado. Essa mão de obra intensiva, juntamente com os riscos envolvidos, contribui para o alto custo dos autênticos ninhos de pássaros. Adicione a isso a crença em suas propriedades de melhoria da saúde, desde o aprimoramento da tez até o fortalecimento da imunidade, e fica claro por que a sopa de ninho de pássaro ocupa um lugar tão reverenciado na gastronomia de luxo. Cada colherada não é apenas um gosto de sabores delicados, mas também um gole de tradições antigas e da audácia daqueles que se esforçam ao máximo para trazer esse tesouro das encostas para a mesa. Fugu. Comumente conhecido como baiacu, é uma das experiências culinárias mais notórias do Japão. Essa criatura aquática abriga um segredo, o tetrodotoxina, uma neurotoxina potente várias vezes mais letal do que o cianeto. Apenas uma pequena quantidade pode ser fatal, tornando a preparação e o consumo de fugu um ato de bravura, confiança e apreço pelas tradições culinárias. O enigma em torno do fugu não está apenas em sua potencial letalidade, mas na justaposição entre risco e atrativo. Quando preparado corretamente, o fugu oferece uma textura delicada e ligeiramente elástica, com um sabor limpo e sutilmente oceânico. Alguns afirmam até sentir uma sensação de formigamento nos lábios após o consumo, um lembrete da dança arriscada que acabaram de empreender. No entanto, servir fugu não é uma tarefa para um chefe comum no Japão. Os chefes passam por treinamento rigoroso durante vários anos, seguido por um exame rigoroso antes de obterem a licença para preparar e servir esse peixe. Cada parte do peixe, desde a sua retirada do tanque até a apresentação final, segue um procedimento meticulosamente elaborado. É essa habilidade incomparável, aliada aos riscos inerentes, que torna a refeição de fugu uma empreitada cara. Kopi Luwak. Mudando o foco para as luxuriantes florestas tropicais do Sudeste Asiático, encontramos outro produto de luxo, embora de natureza diferente, o Kopi Luwak. A jornada deste café, desde a árvore até a xícara, é marcada por um intermediário incomum, o civeta. Esses mamíferos noturnos têm um gosto por cerejas de café maduras. No entanto, enquanto eles digerem a polpa da cereja, os grãos permanecem intactos, passando pelo sistema deles e subsequentemente sendo coletados de suas fezes. Os grãos passam por um processo natural de fermentação no trato digestivo dos civetas, resultando em um café aclamado por seu perfil suave e chocolateiro, além da ausência de amargor. Mas não é apenas o sabor que torna o Kopi Luwak tão procurado, é a raridade. O Kopi Luwak autêntico é produzido em quantidades limitadas devido ao método natural de produção. Embora tenha havido preocupações e críticas em relação ao tratamento ético dos civetas em algumas produções de Kopi Luwak, verdadeiros entusiastas procuram grãos de civetas selvagens, garantindo tanto a qualidade quanto a origem ética.